Eita. Eu confio muito em você, viu? Porque pra deitar desse jeito do lado de alguém é muito difícil, hein? Ainda mais nessa Oi, circunstância. Que é isso? Fica em caralho. pé, rapidão. Que você tá rindo? Ai, Vai me ai, derrubar, vai pra lá! ai, ai, não, não. Morreu, mano. Caralho.